Olá, sou Bruno Palagani e aqui pela TV Cidadã estamos iniciando mais um programa Vida de Músico, um programa que recebe e valoriza os artistas alagoanos. E hoje vamos receber o poeta, ator e diretor teatral, além de produtor cultural, José Márcio Passos. Olá, amigos. Lembram da maior emoção que já tivemos? Tão forte que ficamos parados. Os olhos extasiados diante de John Lennon cantando Imagine. Santana solando Samba Pra Ti. E Elis explodindo em Como Nossos Pais. Ah, éramos de uma inocência silenciosa. Éramos anjos de Deus. Nossos olhos guardavam as lágrimas para a descoberta da saudade. No mundo a multidão é imensa, mas nós somos os poetas e somos muitos sobre a terra. Temos setas do lado esquerdo do peito. Sabemos cantar, dançar, sorrir. Ficamos horas na vigília esperando a lua, esperando o dia acordar e subir. Não somos estrangeiros no mundo da emoção. Sempre cabe mais um no bar da nossa viagem. Nas redes sobre os coqueiros, sempre haverá música tocando e aves cantando canções de ninar. E nós chegaremos juntos na mais bela ilha que há sobre o mar. Acabamos de assistir o grande ator e poeta José Márcio Passos recitando Olá, Amigos. Ei, Zé Márcio, Olá, Amigos, uma poesia sua? É uma poesia minha, mas com uma grande colaboração do poeta alagoano Jorge de Lima. Jorge de Lima. Eu sempre faço esse tipo de trabalho. Pego um trabalho já feito, já realizado por poetas brasileiros e alagoanos e coloco as minhas coisas dentro. Dou uma direção para o que eu quero fazer. Muito bacana. Olá, amigos. Olá, José Márcio. Muito bem-vindo ao Vida de Músico. Para mim, uma satisfação enorme por ser seu fã e, além de ser seu fã, ser seu amigo já há quase 10 anos já de amizade e de alguns trabalhos já realizados juntos. Mas me diga, ano de 2017 é um ano importantíssimo para você, porque você completa 50 anos de arte, 50 anos que você atua, né? E hoje você é um ator, é um diretor artístico, você é um produtor cultural. Me conte de onde surgiu a arte na vida de José Márcio Passos. Ah, bom, surgiu no início de tudo na barriga da minha mãe, quando ela levou uma queda e eu quase nasci, ela dirigindo um balé aos 9 meses de gestação. Lá em Viçosa, ela fazia parte do grupo teatral do José Aragão, que era uma pessoa de cultura lá e movimentava a cidade com os jovens da época. E depois disso, nos grêmios do Colégio Marista, e fui indo até que em 1967, como você falou, há 50 anos atrás, eu fiz a minha primeira peça, que foi A Excelência, de Luiz Marinho. Desde então não parei mais. Não parou, sempre renovando, criando, sempre, e com essa sua característica, né, de entrar em alguns projetos e melhorar e dar vida, né, e pois construir. Comecei com teatro, depois fui fazer cinema Super 8, trabalhar como ator de cinema profissional com o Cacá Diegues, todas essas coisas que permeiam a minha carreira artística. Inclusive, assim, com o Cacá, segundo o seu release, você gravou com ele 3 filmes, não é isso? 3 filmes. Né? O primeiro foi Bye Bye Brasil, o segundo Quilombo e o terceiro Deus é Brasileiro. Esses filmes foram gravados aqui em Alagoas? Sim. O Bye Bye Brasil e o Deus é Brasileiro. Deus é Brasileiro foi quase todo aqui. Bye Bye Brasil teve uma boa parte feita aqui em Alagoas, lá em Piranhas, depois aqui em Maceió, União dos Palmares. E Quilombo, o tema é um tema inteiramente alagoano, que é o Quilombo dos Palmares, mas foi filmado lá na cidade de Xerém, nas matas
da Mata Atlântica, lá do estado do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, né? Certo, 11 filmes, né? Que 11 filmes, Super 8. Super 8, que foram premiados, né? Aqui em São Paulo, Rio, Piracicaba, Penedo, né? E Gramado também. Gramado e estendeu com premiações no exterior, Alemanha, Canadá. E México. E México. Foi uma longa carreira, até chegar o vídeo e acabar praticamente com o Super 8. Hoje em dia é uma bitola que só se faz por diletantismo, ou então quando você quer um resultado que só o Super 8 dá em termos de imagem, essas coisas assim. Uhum. Mas o vídeo chegou e encheu o espaço. Tomou conta, né, da... Mas se faz boas coisas. Se fez no Super 8 e continua se fazendo com o vídeo hoje. Com relação, Zé Márcio, as peças que você participou como ator, existem algumas que você pode citar que foram muito marcantes na sua carreira, na sua trajetória? Existem. Bom, a primeira que eu fiz na ATA, Dona Xepa, eu tinha 18 anos e Linda Mascarenhas, que era diretora e dona do grupo, me colocou para fazer um velho italiano, pai de um jogador de futebol. E eu passei as três peças seguintes falando com sotaque italiano, sem ser mais necessário. Né? Mas daí depois veio Hoje é Dia de Rock, em 1972, que foi um espetáculo marcante aqui em Maceió, com 21 apresentações, né? Coisa que não se fazia naquela época, né? 21 apresentações seguidas, assim. É grande, né? Vieram outras, o Bravo Saudade Chivai, Que Pano de Boca. Aí eu comecei a dirigir, em 1980, dirigi o primeiro texto escrito para teatro do Sávio Almeida, que foi Comer o Dom Pedro Fernão de Sardinha. E aí, em 81, fui novamente, pela segunda vez, morar no Rio de Janeiro para tentar uma carreira profissional no teatro brasileiro. Cheguei lá, fiz seleção para a Escola de Teatro Martins Pena, fui admitido e fiquei 2 anos lá fazendo curso de formação de ator. E, ao mesmo tempo, fiz uma novela. Nesse período, fiz uma novela na Rede Globo e comecei a trabalhar na peça Ensina-me a Viver, que estava voltando para uma outra temporada, depois de uma doença que a Henriette Morinot, que era a atriz principal, tinha tido. Ela se recuperou, voltou, e eu entrei substituindo o ator Diogo Vilela, que fazia o papel do garoto de Ensina-me a Viver. E fiquei 7 meses em cartaz no Rio. Fiz 222 apresentações da peça. Marcante demais, né? Demais, demais. E imagino, como você me falou, dessas duas atrizes que você contracenou, da importância de realizar esse trabalho com elas. Henriette Morinot e Natália Timber. Foram realmente duas pessoas muito importantes na minha vida lá no Rio de Janeiro. Bacana. Com relação a segmentação artística, que é natural, certo? Que você começou como ator, certo? E depois participou de trabalhos como assumindo direção de trabalhos. Sei que você foi diretor de várias peças teatrais e também de alguns shows com características de musicais, também de shows de artistas locais, como Leureni, Eliezer Seton. Me fala um pouco como é essa função de direção. Existe uma diferença, né, dessa coisa da direção artística, a direção cênica. Conta um pouquinho como foi para vocês. Acho que no ano 2000, eu era muito amigo do Paulo Renaud, um poeta alagoano já falecido, radicado daqui de Maceió. Era um poeta estritamente da cidade de Maceió, sabe? Era um poeta que escrevia sobre a cidade, ele amava e odiava essa cidade. Era uma coisa impressionante, eram poemas de amor e ódio. Eu estou até com um poema dele aqui, depois eu vou ler. Eu e ele criamos junto um espetáculo chamado Maceió, Cidade Aberta, e nós trouxemos o Chico Elpidio,
com Chico as músicas Pires, dele, para fazer Chico. Toda a parte musical. E ele fazia parte musical, eu dizia a parte interpretativa dos poemas do Paulo Renaud, ele com as músicas de autoria dele. E o Neto, um fotógrafo que tem aqui, hoje ele trabalha no shopping em Maceió, eu usei fotos dele da cidade de Maceió, trabalhadas com efeito tudinho. Então era fotografia, música e poesia, juntos. Foi a primeira experiência que eu tive nessa junção dos textos de poesia junto com a música. E daí, então, fui embora. Foi embora, né? Nesse surgiram outros. Aqui eu tenho aqui uma relação que explica melhor isso. Eu fiz Maceió Cidade Aberta, depois, alguns anos depois, voltei para fazer novamente algo parecido com o show Sombra de Amor, do Alfredo Gazaneu. Sim, você me falou que foi o primeiro, né? Muito, muito legal. O show Saudade de Elis, em homenagem aos 30 anos do falecimento da Elis Regina. O show Sou Mais Leu, da Leureni, com músicas do Lobo. Dá um beijo para a Leureni, que já participou também do nosso programa aqui. A Leu está no meu coração. Acho que no nosso, né? No nosso. Dama da Noite, também da Leureni. O projeto Leureni é Preciso Cantar, que a gente saía pelas casas dos amigos, ela cantando e eu fazendo a produção. Eu me lembro desse, né? Foi uma ideia muito bacana. Muito, porque muito. As pessoas... Eu lamento essa ideia não ter continuado, né, Leo? Mas foi muito bacana essa dinâmica de as pessoas abrirem as portas para receber o show da Leo. Pois foi muito bacana. Muito, os amigos, né? Muito, Na época desse projeto, Leureni é Preciso Cantar, onde a gente ia para a casa dos amigos, eu e a Leo fizemos juntos a produção de dois CDs dela. Ave Rara 1 e Ave Rara 2. Ficou uma preciosidade. Ela não gravou, foi tudo que ela já tinha gravado, foi feito uma seleção, foi trabalhado, tá? E ficou muito legal. Depois a direção e criação do grande show que ela já fez, que foi o Festa Leureni, 70 anos. Realmente foi uma maravilha de show. Espetáculo, com participação de grandes cantoras, amigas, né? Parceiras. E o último que eu fiz com a Leo foi o De Volta para Casa, quando ela voltou a Paulo Jacinto para cantar lá. Ótimo. Sua cidade natal. Esses dois aqui a gente vai guardar para o segundo bloco, tá certo? Tá bom. Eu queria agora pedir ao Zé Márcio que a gente encerrasse esse primeiro bloco, ele recitando mais um poema, uma poesia. E de quem será? De quem pode ser essa? Hein, Zé? Vamos lá. Sonho que sou a poesia eleita. Já dizia Flor Bela Espanca, poetisa portuguesa, em seu poema, em seu soneto Vaidade. Aquela que diz tudo e tudo sabe, que tem a inspiração pura e perfeita, que reúne no verso a imensidade. Sonho que um verso meu tem claridade para encher todo o mundo e que deleita mesmo aqueles que morrem de saudade, mesmo os de alma profunda e insatisfeita. Sonho que sou alguém cá neste mundo, aquela de saber vasto e profundo, aos pés de quem a terra anda curvada. E quanto mais no céu eu vou sonhando, e quanto mais no alto ando voando, acordo do meu sonho e não sou nada.